Ontem foi mais um dia de espetáculo na Escola de Circo Dom Fernando. Desta vez, os alunos trocaram o palco pela arquibancada. A turma da Escola de Circo recebeu o espetáculo Cir nas Alturas, um projeto goiano patrocinado pela Lei de Incentivo à Cultura, que já se apresentou em vários pontos de Goiânia e encanta os espectadores. O público tem recepcionado de uma forma incrível. É uma pesquisa muito inovadora, né? Que mistura a acrobacia aérea com o equilibrismo. Tem sido uma experiência maravilhosa. Temos tido uma receptividade muito boa. Do alto do picadeiro, o artista venezuelano Leonardo Gilvis usa um aparelho de origem canadense, conhecido como Roda Cir, e encanta o público, mas é preciso muito treino. Eu treinava 3 horas por dia. E diariamente, o treinamento de circo não tem como parar. O treinamento de circo tem que ser constante, senão a gente não alcança as expectativas, as metas, né? O grupo foi muito bem recebido pela Escola de Circo, que aprendeu um pouco mais sobre a magia circense. Nesse momento, nós estamos oferecendo para toda a comunidade local acesso à cultura, à arte, a uma apresentação circense de qualidade, em que os nossos educandos também têm a oportunidade de ver artistas que se desenvolveram, que têm uma caminhada, que têm uma trajetória, que possam inspirar também. As crianças também ficaram encantadas com o espetáculo. Algumas nem piscavam os olhos. Eu achei bom, eu achei muito divertido. Gostei de tudo, das apresentações, do jeito que ele rodou o bambolê. Gostei de tudo.